três palavras essenciais do nosso dia: ações, objetivo e tempo. É um planejamento de ações que você vai adotar para alcançar um determinado objetivo num determinado tempo. E qual o problema das pessoas? Algumas delas não têm ação, ficam esperando cair do céu. Tem um outro que não, ele tem até ação, mas ele não tem objetivo. Quantas pessoas que vocês conhecem que são competentíssimas, mas estão perdidos no mundo acadêmico? Não sabem qual o próximo passo, o próximo desafio para enfrentar. Não tem objetivo. E terceiro, tempo. Não existe planejamento sem data, galera. E tem gente que nem coloca o mês, coloca o semestre. Tem gente que coloca o ano. É data.